Boa noite, galera do YouTube. Mais um vídeo aqui. Hoje eu vou ensinar para como testar placa eletrônica da Electrolux. Eu estou com três modelos aqui. Eu tenho uma LTE 12, uma LTR 10. E um LT 0BST, uma completa, top de linha. Final da história, vocês vão precisar, vocês vão ter que fazer um rabicho assim, né? Se dá. Só que numa ponta na saída aqui da tomada, você tem que, normal. Você tem que fazer colocar um terminalzinho para encaixar na placa. Na outra ponta tem que ter dois terminal, porque dois vai para a placa e um vai para o multímetro. Vou explicar, vou ensinar como é que faz, certo? Mais ou menos coisa fácil, fácil. Uma tomada, só que aqui tem dois terminal e aqui tem um terminal, certo? Aí o que vai precisar de troca e mais precisar no multímetro, né? É o essencial. Esse aqui é o que eu falo, obrigatório em todo teste de aparelho. Se não tiver, não adianta. É o mais barato também. Isso aí qualquer um daqueles do Paraguai serve. Passou corrente, deu para testar, tá beleza. Agora uma sofisticada que você não vai comprar, né? Você vai ter que esse aparelhinho aqui. É um rastreador da Electrolux, só para placa eletrônica. Ele te dá todo o diagnóstico da placa, se a placa está com problema ou não. Esse substitui toda essa chicotaiada que eu vou mostrar nessa placa aqui na prática. Só que isso aqui é caro, a pessoa só vai comprar se ela tiver disposta mesmo a trabalhar com isso. Se não tiver, não adianta investir dinheiro nisso aqui. Só para olhar se a máquina dele está funcionando ou não. Certo? Então o mais barato é esse rapaz aqui. É um multímetro, custa R$ 20. E um chicotezinho desse aqui. Vamos para a placa. Placa mais simples é essa daqui, da Electrolux. Essa aqui é a placa que eu mesmo conserto, está remendada. Eu remendo que é para eu fazer teste. Essa daqui, ó, essa faixa de top de linha. Essa aqui tinha um problema só no CI aqui. É o link 600, 605, 606. E um capacitor. Eu substituí, troquei. Você vê aqui, tirei ela é siliconada, tá vendo? Ela vem assim, toda siliconada. Você não vê os componentes. Aí para você trabalhar nela, você tem que arrancar esse silicone todinho fora aqui, como eu fiz aqui, e chegar no diagnóstico do problema. Que é aqui, como eu falei, que era no CI, o link 606 e um capacitor. Essa daqui era só trilha quebrada e um capacitor. Essa daqui. Eu coloquei essa fita isolante aqui para evitar choque. Aliás, esse teste que eu vou fazer aqui, ter muito cuidado, problema de choque, certo? Então vamos começar os testes. Vou começar pela mais simples aqui. Máquina que ligou, não deu sinal nenhum, está toda totalmente morta. Primeira coisa que tem que fazer é lá vem ele com o rabilhando, que o meu tem quatro, porque eu sirvo para dois, né? O do terceiro lá que eu ensinei aqui nesse diagrama aqui, é esses três aqui. Por isso que vai precisar desses três. Como é que isso funciona? Simples, simples. Você vai colocar aqui, quase todas elas são AC1 e AC2. Aí tem umas que tem CN1, CN2, né? Aí tem poucas que tem essas fases aqui. Tem uma que tem três saídas de força. Aí tem o CN9 e o CN9. Que é os dois da ponta, é três partezinhas assim. Como fosse aqui três, aqui é dois, mas é como fosse três. Aí você vai pegar aqui CN9, CN9, o azul e o branco, no caso lá o varia. Esquece do meio, vai ter que passar já a mesma coisa do AC1. Mas tu vai de todas elas, é tudo AC1. Aí você vem aqui com os dois terminal que você fez, você coloca aqui no AC1, no AC2, certo?
AC1 e AC2. Aí como é que funciona? Você coloca o meu motímetro na escala de voltagem. Voltagem. Uma ponteira do motímetro você vai colocar, que é naquele terminal que eu falei aqui, ó. Aqui já está conectado. AC1 e AC2. Aí essa outra ponta que você falou, você vai colocar a ponta do multímetro. Encaixou. Pronto. Coloquei. Agora vamos para a prática. Aí coloca, cuidado, choque. Aí vem com ela. Aí aqui, como sabe, não deu sinal nenhum porque está sem a interface. Eu vou explicar na cor. Para fazer testar, já começa. Liga o estelô. Como é que eu vou saber se tem um problema, tá na, se a placa está morta ou é a interface? Aí você vem com a outra ponta do multímetro, no rabicho da interface aqui, ó. Não, aqui é a placa, tá ligada, conectada. No rabicho da interface aqui, vai ter que dar passagem em todos os pontos. A mesma voltagem da placa. Vou colocar. Né? 110, 110, 110, toda a mesma coisa. Em todos eles. Fez isso aí, todos eles teve. Todos eles têm. A placa tá boa. Se essa interface não tá ligando, é problema da interface. Essa bichinha aqui, certo? Se ela não acendeu nada na hora que você colocou na tomada, é problema dela. Então, simples, simples. Colocou AC1, AC2, uma ponteira do multímetro no terminal que você colocou extra, do AC1. Aí você vem aqui, qualquer terminal que você colocar, qualquer um que você colocar. Não sei se está dando para pegar aí. Qualquer um vai ter que dar a força do AC1 lá, que é 110 volts. Né? Qualquer uma. Isso é os testes de saída para a interface. A interface está boa, nem nada. Agora, como é que eu vou saber se é. Agora, na prática aqui, a interface. Eu vou colocar a interface no lugar. Aqui só vem pouca passagem, que a voltagem é mínima. Eu estou sem um óculos aqui, né? Essa minha lâmpada queimou. Essa daqui tá meia fraca. Pronto, coloquei a interface. Vou ligar. Acendeu. Certo? Aí, como teve passagem aqui, a interface também vai dar passagem, porque tá tudo normal. O primeiro LED, segundo LED, terceiro LED, quarto LED, outro LED e desliga. Certo? Ligou. Ligou. Agora, quando você coloca AC1 e o AC2, esse sistema que eu fiz aqui, não precisa nem colocar multímetro. Você tirou colocou o AC1, AC2 com a interface lá, do jeito que está agora. Na hora que eu coloco, ela vai ter que acender. Acender e apagar. É. Acender e apagar. Esse é o teste simples, simples desse modelo aqui, né? Não sei se o caso que vocês têm é esse modelo aqui. Agora eu vou desconectar aqui. Essa tomada tá um lixo. Vou desligar por aqui mesmo, vou tirar. Esse aqui é o teste, o primeiro teste que eu já fiz, completo. Teste simples, né? Basicão. Se sua máquina for essa aqui, uma LTE 12. Teste, amigo. Continuidade, a placa tá boa. Esse é um, né? Agora, para você saber o teste, mesmo se está 100% aprovado, você precisa do mesmo painel. Você abre o painel da máquina, você vai desencaixar os parafusos que tem atrás lá, você é com cuidado. Tem umas que precisa de tirar a tampa, tem outras que não precisa. Aí você vai abrir lá, aí você vai na placa lá, aí você vai lá no AC1, no AC2 e vai lá. Entendeu? É desse jeito aqui. Esse é o primeiro dos toques. Quando tem o monitor vai substituir. Eu vou deixar isso aqui por outro, porque isso aqui é mais completo, é o completo, né? Aí você tem um monitor, o que acontece com o monitor? O monitor, ele te dá o prognóstico todo completo, sem precisar de nada disso aqui. Aí você vai colocar o monitor aqui. Tá meio escuro aqui. Tem que arrumar uma lâmpada mais forte. Colocou o monitor aqui. Coloca o monitor aqui. Outro rabicho do monitor. Esse é a Electrolux que inventou, é dela mesmo. Produto da Electrolux. Ela fez só exatamente para isso, para rastrear as placas eletrônicas, lava-louça, de secadora,
lave e seca, geladeira. Serve para todos isso aqui. Mas vários modelos, né? Não é todos os modelos que ela pega, só esses modelos da top de linha, né? Foi pronto, mesma coisa, AC1 e AC2. Colocou aqui, só coloquei, ó. Tá aqui, ó. Eles estão dando. Só tá aqui o monitor que é isso aqui e a placa. Agora eu venho aqui com o mesmo rabisco que eu fiz. Não precisa, aqui não precisa de multímetro. Eu liguei o multímetro. Eu vou colocar aqui no AC1 e no AC2 na placa. Essa placa aqui é AC1 e AC2 também. Coloquei no AC1 e AC2. Opa, tá ligado. Eu não tirei lá que tava ruim. Vou tirar aqui, não vai. Pronto, tirar aqui. AC1 e AC2. Você coloca aqui AC1 e AC2. Esses choques são tudo bobeira, né? Mas só que é perigoso. Não aconselho ninguém mexer com um aparelho ligado. Aí vem aqui e coloca. Ó, já viu o bip aí, né? Aqui ela tá baixando. Olha. Ela baixou a versão dela. Você tá dando para pegar direitinho aí, ó. Olha. Lavadora, né? Versão SWLT 10B, SW, não sei o que, o código, né? É o código dela. Tá dando para pegar numa boa aí, né? Aí como é que funciona isso aqui agora? Você viu, só que eu coloquei o AC1 e o AC2 aqui no monitor. Agora o monitor vai fazer o que eu estou precisando dela. É que está em ordem aqui. Eu vou apertar aqui, ó. A estátua porta aberta. Vai estar aberta porque a porta não está aqui. Certo? Para a porta estar fechada, eu tenho que abrir a porta. Aí se a porta aberta. Se eu fechar a porta, aqui tem que fechar. Vai aparecer fechada aqui. Se não aparecer fechada aqui, ele está com problema no interruptor da porta. Está com falha na porta. Certo? Aí o próximo. Válvula principal, a mesma coisa. Está em off. Se eu colocar. Deu a entrada, a válvula tem que só entrar água. Isso quando você instala esse aparelho na mão, não precisa desmontar nada. Você só tira uma tampinha que tem atrás, ou coloca direto na placa aqui. Tem umas que tem uma tampinha atrás do painel, você só soltar ela e encaixa esse monitor aqui, esse chicote do monitor. Aí conforme você vai fazendo aqui, ó, está a válvula principal. Você dá a entrada, aí ele começa, ela começa a entrar água. Aí vamos para o próximo. Válvula de amaciante, a mesma coisa. Você dá a entrada, ela começa a entrar no amaciante. Aí você vai ver a válvula do amaciante entrar. Aí você vem aqui no outro, agitação. Aí você, quando aperta na agitação, não precisa de água. A máquina já começa a bater. Aqui não precisa, aqui é só o teste da placa, não é teste daquelas coisas lá. Agora, se você apertou a agitação e ela não ficar agitando, esse tá problema que não tem problema para lá, na placa não, a placa tá ok. Tudo que aparecer em ordem aqui, porque aqui tá em ordem. Agora, se você colocou a agitação, ela começou, ela não lava, o problema tá para lá, certo? Aí vamos pro próximo. Bomba d'água, é a mesma coisa, você coloca na bomba d'água, aí aperta a entrada. Ela com medo não começa a soltar água, o problema tá para lá também, a placa tá em ordem, a placa tá mandando bola. Não sei se vocês estão vendo direitinho aí. A bomba d'água tá em ordem, certo? Aí vamos para o próximo. Atuador do freio, que é quando ela vai começar a centrifugar. Você aperta. Ela tem que atuar. Isso aqui você já não vai ver porque é lá embaixo, né? Certo? Mas você vai ver da vez você vê no estralinho, que é quando o atuador ele atua. Aí beleza. Se não atuou, é problema para lá também. Aí vem a outra, centrifugação. Aí você aperta, entra também aqui. Vai ter que centrifugar, mas começa a centrifugar. Isso aqui não precisa de água, não precisa de nada. Ela tá, esse monitor aqui faz a função dessas coisas todas aí. Deu para entender? É porque ele é simples. Aí você vem o outro. Teste dos LED. Aí você coloca, entra, vai acender os LED. Oh, desculpa a mancada aí, que o LED tá desligado aqui. Pera aí. Aí não vai dar mesmo nada não. Não, mas aqui só, ela só vai funcionar aqui. Quando entra no teste de LED. Quando não entra no teste de LED, ela não funciona não. Ela desliga esse chicote aqui, esse monitor. Desliga esse chicote, só dá passagem quando é para teste de LED. Eu só encaixei. Pronto, agora tá instalado a interface do LED. Aí teste do LED, off, né? Aí eu vou apertar, ó, acendeu todos. Todos os LED tá aceso. Certo?
Desliguei, apagou tudo. Aí vamos para o próximo. Programa de lavagem, delicado. Essa é a função que está no seletor aqui, delicado. Se eu virar. Não sei se vocês estão dando, vai ver uma boa aí, delicado. Ó, virei. Programa de lavagem preta. Não é? Preta. Virei outra vez. Colorida. Vou virando e vai virando. Branca. Tira a mancha. Pesado sujo. Jean. E assim por diante. Até chegar no último estágio. Programa rápido, 19 minutos. É Edredom. Tênis. Opa, pulei dois de uma vez aqui. Cama e banho. Normal. Delicado, né? E preta. Nós não terminei, né? Aí, vamos pro próximo. Pressostato, máquina vazia. É quando ela está sem água, está vazia. Certo? Aí, tecla. Pressione tecla. É os testes das teclas aqui agora. Aí pressione tecla. Aí eu vou no liga. Ela vai avisar que tecla eu estou colocando aqui. Vou pegar qualquer um aqui, ó. Economia. Tubo secagem. Duplo enxágue. Liga e desliga. Avança etapa. Entendeu? Com ela desligada. Porque aqui, ela, como eu falei, ela desliga tudo. Ela só funciona nessa função aqui. Vou voltar para trás. Teste dos LED. Teste dos LED. Aí na hora que eu aperto aqui, ó, que dá off, ela entra. Entendeu? É prato, mas só que é uma pecinha cara e não é para ficar fazer esses tipos de teste assim de você que está com uma máquina em casa só por causa desse deu um problema. É mais fácil ficar chamar um técnico porque fica mais barato que você comprar essa peça aqui. Isso aqui é só para quem gente que vai querer entrar no, na área mesmo de trabalhar com isso aqui. Pois então é isso aqui, ó. Se eu voltar para o começo aqui, ó. Você vai ver que a interface aqui continua desligada. Ela só liga nesse setor aqui, na hora de teste de LED. Ela vai voltar no alarme, né? Não sei o quê. Estado de pó. Versão. LTE 10. LT10B. Não, começou de novo. Continua desligada. Eu liguei. Mesma coisa. Ligar, ela vai abaixar o programa de novo. LT10B. Vai baixando o programa. Tá baixando. LT10B e o LED não acendeu, ele só acendeu naquela hora lá. Quer dizer que aqui passou no teste LED, fez a programação toda dessa área aqui. Então é a função dessa bichinha aqui. Vamos para o próximo agora. É o que eu falei, o mais bagunçado, que é para vocês entenderem. Isso aqui você já pode fazer se caso for na sua máquina lá, né? Fui os dois aqui. Acho que vocês não estão vendo. Tá meio escuro aqui. Dá um pause aqui para arrumar essa lâmpada. Tá escuro, vocês não vão ver.
Uhum.